A questão é, existe renascimento? Se existe, qual é a base para um ser passar de um nascimento para o outro? O que leva uma pessoa de uma vida para outra? Agora, se você precisa entender isso, você deve ter algum entendimento sobre a mecânica de quem você é. Estou falando da mecânica de como um ser humano é criado. Veja, quando você diz que sou um ser humano, a periferia mais externa é o corpo físico. No yoga, vemos tudo como corpo, porque é mais fácil para você entender dessa maneira. Então, vemos o corpo como 5 dimensões, ou 5 camadas. O corpo físico é conhecido como Anamai Kosha. Anamai Kosha significa, Ana significa comida. Este é o corpo de comida. O próximo é chamado Manomai Kosha, o que significa que é o corpo mental. O terceiro é chamado Pranamai Kosha, que significa o corpo energético. Corpo físico, corpo mental, corpo energético. Todas essas 3 dimensões são físicas. Elas são existência física. O corpo físico é muito grosseiro. O corpo mental é mais sutil. O corpo energético ainda é mais sutil, mas todos esses 3 são físicos. É como se a lâmpada é física, você pode ver isso. A eletricidade por trás também é física, não é? O fio que se conecta também é físico, os elétrons que fluem através do fio também são existência física. Da mesma forma, corpo físico, corpo mental, corpo prânico, são todos dimensões físicas da vida. Essa dimensão física da vida, em todas essas 3 dimensões, carrega as impressões do karma. No corpo está impresso, na mente está impresso e na energia está impressa. Essas impressões kármicas, ou a estrutura kármica, são o que as mantém unidas. Karma é o cimento que mantém você no corpo físico. O karma é a escravidão. Ao mesmo tempo, é apenas por causa do material kármico, você pode se manter no corpo e estar aqui. É aqui que a espiritualidade parece difícil, porque se você tentar removê-lo, não funciona. Se você tentar somá-lo, não funciona. Você precisa apenas estar lá. Se você apenas está lá, é um momento. Agora, as próximas 2 dimensões são chamadas Vijnanamai Kosha e Anandamai Kosha. Vijnanamai Kosha é não físico, mas relacionado ao físico. É como um estado transitório. A Anandamai Kosha é completamente não físico. Então, Vijnanamai Kosha e Anandamai Kosha significa que é o corpo de bem-aventurança. Existe um corpo de bem-aventurança internamente, o qual é 100% não físico, não tem forma própria. Somente se o corpo energético, o corpo mental e o corpo físico estiverem bem formados, ele pode manter o corpo de bem-aventurança bem formado. Se essas coisas forem removidas, o corpo de bem-aventurança se tornará uma parte do cosmos. Portanto, o que você está chamando de Atman, ou de alma, é uma ficção, na verdade. No sentido de que as pessoas estão descrevendo uma certa limitação do não físico como alma. Mas o corpo, para a alma, ainda é seu karma. Se a estrutura kármica for completamente desmantelada, não há alma. Tudo se funde em todo o resto. O que é chamado de Mahasamadhi ou Mahaparinirvana é exatamente isso, que você compreende lentamente onde estão as chaves e desmantela a estrutura kármica, para que você verdadeiramente não exista mais. Quando alguém morre, dizemos que essa pessoa não existe mais. Isso não é verdade. Essa pessoa não é mais da maneira como você a conhece, mas elas ainda de fato existem. Agora, se você desmontar a estrutura kármica 100%, então você se fundirá com a existência. Isso é o que é chamado de Mukti Mahasamadhi. Na tradição hindu é referido como Mukti. Na tradição yogi é referido como Mahasamadhi. No caminho budista é chamado de Mahaparinirvana.
Geralmente em inglês estamos dizendo libertação. Libertação significa libertar-se do próprio processo da vida, nascimento e morte. Libertação significa libertar-se das estruturas básicas do corpo e da mente. E por tudo isso, a estrutura kármica é a corda que mantém essas coisas unidas. Então, quando uma pessoa morre, obviamente, o corpo físico é algo que você tomou emprestado da Terra. Esse corpo é apenas Terra, não é? Você compreende? Esse corpo físico é apenas um pedaço de terra que nesse momento está se contorneando em torno disso. Mas você tem que pagar de volta, átomo por átomo, não há juros. Mas você tem que pagar cada átomo. Você não terá permissão de carregar um único átomo desse planeta. Ninguém o conseguiu. O corpo físico desmoronará. O corpo mental e o corpo prânico, dependendo da força do seu karma, continuam. Se a estrutura kármica é muito intensa, inacabada, então ela tem que terminar. Se o karma se enfraqueceu porque seguiu seu curso, então ele facilmente encontra outro corpo. Se for necessário encontrar outro corpo, a intensidade dessa estrutura deve diminuir, deve se tornar passiva. Se é muito intenso, não consegue encontrar, tem que ficar suspenso. É isso que você está se referindo como fantasmas. Alguém está morto, sua estrutura kármica ainda é intensa porque ainda não acabou. Agora, ele precisa de muito mais tempo para encontrar outro corpo, ele ainda existe. E quanto mais intensa é sua estrutura kármica, mais visível ele se torna, ou mais experimentalmente disponível para as pessoas. Existem inúmeros seres assim ao seu redor, caso você saiba ou não. Mas a maioria deles você não sentirá, porque o karma deles é dissipado. Eles estão esperando por mais dissipação antes de encontrar outro corpo. Mas se o karma deles é muito intenso, é por isso que eles disseram a você, na tradição, se alguém morre de maneira não natural, por acidente, ou por suicídio, ou de alguma outra maneira, eles se tornam fantasmas. Não é assim, todo mundo se torna. É só que eles são mais experienciáveis. Eles estão mais disponíveis à sua experiência porque possuem estruturas kármicas mais intensas. Então as pessoas podem experienciá-los um pouco mais do que outros seres que morrem de velhice. Se alguém completar seu karma designado para essa vida, ele vai morrer simplesmente assim, sem doença, sem acidente, sem ferimentos. Quando alguém morre simplesmente assim, essa pessoa pode encontrar outro corpo em poucas horas. É por isso que, nessa tradição, eles sempre diziam que se alguém completa sua vida e morre pacificamente, é a melhor maneira de morrer, porque ele não precisa ficar por perto. Imediatamente continua. Agora, quando você percorre o caminho espiritual, o objetivo final de todo buscador espiritual é que ele quer interromper todo esse processo. Ou, caso contrário, para usar uma analogia, podemos dizer: o que você chama de minha alma agora é como uma bolha. A periferia externa da bolha é sua estrutura kármica. Por dentro, há ar. Suponha que você sopre a bolha, explode a bolha. Onde está o ar? Onde está o seu ar? Não existe essa coisa de o seu ar, tornou-se parte do todo. Então, o que você chama de alma é fictício. Porque não existe sua alma, minha alma e a alma de outra pessoa. No momento, esse ilimitado está contido na estrutura kármica limitada. Então, isso faz você acreditar como se esta fosse uma entidade separada. Se você remover as chaves que mantêm a estrutura kármica, ela simplesmente entra em colapso. Então, essa pós-vida, próximo nascimento, não acredite em todo esse absurdo. Mas, agora mesmo, se você se sentar aqui e apenas fechar seus olhos, você pode ver claramente que você é mais do que esse corpo, não é?